Se o que, Ian? Você vai passar do bagulho. O quê? Do bagulho. Aonde? Do rádio. Você quer ouvir o quê? Ler do bagulho do rádio. Vai botando bagulho no rádio? É. Você vai dançar? Não. Como é que canta? Como é que canta? É você. Como é que canta no bagulho? Como é que canta no bagulho? Como é que canta no bagulho? Como é que canta aí, vai? Canta aí, paião. Vai? Fala. Trabalhando. Fala aí. Fala, pai. Fala, tchau. Bi. Bem.